orangotango é o primata mais solitário da Terra. Enquanto outros primatas vivem em grupos, ele prefere viver sozinho. Ele constrói uma cama nova de galhos e folhas todos os dias. Tem um cérebro enorme para o tamanho do corpo e memórias impressionantes. Consegue usar ferramentas, como gravetos para pegar insetos ou abrir frutas. Seu jeito calmo e reservado esconde uma inteligência poderosa. Entre todos os primatas, o verdadeiro mestre silencioso das florestas. Você já imaginava isso sobre ele?